Você gosta da Bruna Marquezine? Claro. Então vamos lá. Bruna Marquezine aparece com grande destaque em pôster português de Besouro Azul. Coloca na tela, Ianzinho. Olha só, Bruna Marquezine brilhando, brilhando lá em Hollywood e aí ela estreia Besouro Azul. Gente, que lindo ficou esse pôster, hein? Muito que lindo. Bonito. Você sabe que eu não acreditava, talvez, que a Bruna Marquezine fosse realmente. Porque eu acho que ela passou por uma fase aí tão nebulosa, né? Depois. Pós-Neymar, aonde eu achei que ela estava ficando ali mas estava virando mais blogueirinha de moda realmente do que levando a sério a carreira de atriz. E acabou que ela emplacou, mesmo, mas emplacou bonito, como atriz em Hollywood. Tá vendo? <coughs> Baba bo... Neymar agora. Quem é a Vera Fischer? <laughs> ali, ali, ali é a Vera Não, Fischer. Né? Não, Dessa cara da Vera bem, bem. Às vezes, sei lá, se ela tá lá, Bruna Não. Marquezine fazendo lá, vai saber E quebrou se barreira, ela... né? Uma Meu, baita maravilhoso, baita tris, cara. maravilhoso, merecedora, merecedora. Então, ou seja, parabéns, Bruna, parabéns, querida. Sucesso para você. Espero que você alcance. E que bom que você caiu fora da vida no Neymar. Que bom, <laughs> que bom que você foi para Hollywood e foi fazer sucesso com seu besouro azul e deixa esse cara pra lá.